50 no tripé, encaixei ela na Fiat Toro. Tá chegando o Natal e eu tô duro, quero o meu presente de ano novo. Assalto milionário, me envolvo, sou monstro na arte de roubar. Se der ruim, tá tranquilo, nem me movo, boto meu fuzilzão pra barulhar. Tô no Insta de um dia, tá ligado, mas sempre agindo na cautela. Se mexer com ele, esse bocão vai, os psicos de sampa te pega. Vacilão, pau no cu, sai da reta, os moleque é maluco e radical. Nas antigas era só de pistola, mas hoje em dia eu pico os pilotos.
entrei e já vou pra vala, hein? Eu não falar que tem canal no YouTube. Agora eu vou botar esse daqui no YouTube. Esse daqui no YouTube. Matou, oh, miserável! Vou postar aqui no YouTube, porque nós não só tem coisa no YouTube, não. Eu tenho coisa no YouTube também, isso.